Se você tá indo bem, a galera vai te criticar, vai falar mal, vai perturbar. Se você tá fazendo se você não tá incomodando ninguém, se você não tá fazendo barulho, ninguém vai mandar você fazer silêncio. Porque você tá quietinho ali na tua. Quando tu tá quietinho na tua, quando tu tá fudido, todo mundo te ama. Tu começa a fazer estrondo, aí todo mundo pra cima. Só taca pedra em árvore que tá dando fruto. Ninguém chuta cachorro morto.